a sexta-feira chegou e durante o verão muitos irão para o litoral. No Pontal do Ipiranga, uma arena esportiva foi montada e as competições por lá têm movimentado turistas. São diversas as modalidades. No último fim de semana, a arena esportiva do Pontal do Ipiranga continuou movimentada. Desta vez, ocorreu a disputa do torneio de futevôlei, que reuniu mais de 50 atletas. Teve gente que não chegou a tempo de se inscrever, mas apreciou o espetáculo. Quando eu cheguei aqui, eu vi que estava aqui, eu já até vim para cá para ver, porque eu sou treino também, iniciante lá onde eu moro, aí eu vim ver os Casper aqui jogar. Não quis se inscrever dessa vez, não? Não, cheguei, já estava completo, mas não é para mim, não. É, deixa para eles que eu tô muito abaixo ainda. E a galera compareceu em peso para poder acompanhar o torneio de futevôlei aqui na praia de Pontal do Ipiranga. O vereador Jonathan Maravilha também marcou presença. É gratificante estar aqui podendo também usufruir dessa estrutura aqui, podendo participar, cuidando da saúde, né? Eu acho que é mais importante isso. Acho que o público linharense ganha e também os turistas que vêm aqui prestigiar essa praia maravilhosa. Então, assim, tá eu e minha família aqui. Estamos felizes de poder aproveitar esse tempo de qualidade. Já que você é profissional, vou ter que perguntar, como é que tá o nível dos atletas aí? Tá uma brincadeira maneira? Tá disputado? Muito disputado. Porque, assim, é o torneio master de futebol aqui. A galera de fora, São Mateus, tem Jance e outros que vieram de São Mateus também prestigiar o evento. Então, tá sendo bacana e o nível tá alto, hein? Esse personal destacou a importância do esporte como forma de promoção à saúde e alertou a todos para deixar o sedentarismo de lado e começar a se movimentar. Porque o esporte, cara, é vida. O esporte, ele leva a gente a quebrar barreiras. Tem pessoas aqui que estão participando do campeonato, são de São Mateus, são de outras cidades. Essa inclusão entre pessoas, né, junto com a atividade física, melhora da saúde, esses quesitos são sensacionais. Isso é massa, massa. Bacana para incentivar aquela pessoa que quer ficar só no sofá, deitadona na cama também, além de vir pra areia também correr pra academia, né? Então, a academia é um esporte mais completo que existe, espetacular. Mas para você iniciar na sua atividade física, no seu mundo fitness, fazer o que você gosta. Se você gosta de jogar futebol, cara, joga futebol. Mas para você jogar bem, você precisa treinar. Aí você tem que estar bem treinado, vai para academia, fortalece, vai evitar lesões, vai melhorar seu condicionamento, você vai produzir melhor, até talvez virar um atleta, se for o objetivo, né? Neste sábado, acontecerão aulas gratuitas de frescobol e travinha na arena esportiva. Vale a pena participar.